Pega a caixa e vamos pra cima dos caras. Eu só quero que vocês lutem. Olha só, você não pode dar mais exemplo pro seu amigo aí não, cara. Vamos jogar sério. Depois ele vai falar aí com a galera. Que isso, a gente tem paciência com você, cara. Ultimamente. Também tá com um computador aí que parece uma Ferrari. Se não jogar bem. Pô, Mad Spin montou um computador de 30 mil e, pô, continua a minha porcaria. E aí? Foi o bot? Ai, caralho. Quem tirou? Foi o bot, mano. Matou o Túlio, mano. Caralho, mentira, Túlio. Foi o bot, moleque. Tem gente vindo. Tem gente vindo do céu. Caiu. Ó, tá duas pings amarelos. Ficou vermelho, tem inimigo perto. Magu, tem inimigo perto do. Acabou. É. Caralho, não consegue. A caixa caiu lá em cima, mano. Não consigo subir. Cuidado, cuidado com o gás. Deixa, tem dinheiro, tem dinheiro pra loadout, vambora. Pô, a gente vai perder a compra, não vai dar tempo. Me dá dinheiro. Vai. Mata o vagabundo. Comprei. Fully functional. Loadout drop headed your way. Ei, Nara, você já morreu? Você já gastou seu gulag. Pro bote? Você morreu pro bote? Não é possível, cara. Eu levei dois assim. Ah, deve ter sido minha assistência de mira, então, né? Que levou dois fácil. Tá, entendi. Cuidado aí, Campos. O gás tá vindo ainda, hein? Ó, combate. Tem combate aqui, ó, nessa direção. Não, eu não tô indo pra lá, não. Não tem bala. Ah, é por isso. Se o bot matou ele vai falar no grupo lá que tava bêbado. É. Pô, mas tu faz isso sóbrio, cara. Ah, tinha vagabundo por aqui. Não, tem gente sim. Nove times, galera. Nove times. Eu matei três. Você não matou o Gulag lá? Gas
Preciso de bala, mano. Preciso de bala, tô pegando bala. Vocês deixam a caixa aberta que vocês não pegam. Vamos pra safe, vamos pra safe. Cara, os players vão ficar pro final, mano. Os bots agora que estão reinando. Boa. Tá contrato. Não, não faz isso não. Todo mundo vai te ver. Você voa. É, mas essa porra não serve pra nada, porque ele demora muito. Demora muito. Pois se engage. Só que pra atravessar vai ter que atravessar a ponte. Você vai ser rajado, hein? O cara tá aí? Tá, chega aí, chega aí. Chega aí, chega aí. Já foi? Calma aí. Era bot? Era bot então, né? Bounty targets identified. Weapons free. Boa, boa, boa. Cadê o computador? Cadê esse computador? Ativei aqui um mini UAV. Aqui, atrás da gente, atrás da gente. Na compra. Gente, mas vamos ficar aqui na compra porque o Túlio já vai morrer com o cara. Galera, a gente tem dinheiro pra caralho. A gente tem dinheiro pra caralho. Franco, vamos fazer aquele esquema. Compra os bagulho. Compra os bagulho, compra os bagulho. Vem cá, Franco, Franco. Campos, Campos, compra, compra airstrike, compra. Compra anti-bunker. Ó, tem gente aqui. Tem gente aqui, tem gente aqui, tem gente no alto, não tem gente espalhada, mano. Compra lá, todos os bagulho lá. Ataque aéreo, compra anti-bunker, morteiro. Isso, compra. Compra e me dá qualquer coisa, me dá uma aí. Valeu. Tem gente nesse prédio aqui, cara. Tem gente. Onde está? Vamos para safe, vamos para safe. Merda, fui. Aqui. Tem gente. Tem gente nessa casa aqui, pronto. Tem gente nessa casa, vem.
Cadê? Valeu, Franco. O joguei a termita na teta. Foi termita na teta. Lá em cima, na caveira. Não, deu dano bom, cara. Deu dano bom, porra. Pera aí, gente. Foca, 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 foca. Compra eu? Caralho, tem que ir lá na puta que pariu, mano. Vamos, vamos, vem comigo, Franco. Já tá lá. Olha lá, você zoou o cara. Vou jogar o smoke pra tu. Foi rasgado. Não tô vendo o outro. No telhado. No telhado, no telhado. É telhado, porra, me escuta. Ele vai ter que pular. Gente do céu. É telhado. Porra, falei do telhado. Oh. O quê? Ah. Você tá usando a M-Bot? É. Tá cheatado? Tá cheatado, Túlio? Olha só, você não escutou a call. Você não escutou a call. O cara matou o Campos porque tu não escutou a call. Tô falando, tem cara no telhado. Tem cara no telhado. Tava dominado. Vestigial. Foi, pô. Tu deu dano, amaciou pra ele. E ainda falou assim: ele é o cara do telhado. Pô, é igual o filme. Qual é aquele filme que o maluco não pode matar? Esqueci o nome. Pô, o cara tá com 288 de pinga, rapaz. Calma.